Fala aí, galera, beleza? Hoje domingão aqui, como não podia deixar diferente, iniciando mais um rolê de domingo. E hoje eu estou aqui exatamente, na verdade hoje eu vou em dois lugares. O primeiro é onde eu estou aqui, que é o Exchange Place. Fica em New Jersey também. E é, eu nunca tinha vindo aqui, é bem bacana. Aqui atrás de mim aqui é a estação que eu vim de Path. É uma espécie de metrô que tem aqui em New Jersey. E eu nunca vim aqui nesse lugar. E é bem bacana, já tô vendo a vista aqui maravilhosa. Ali na minha frente aqui de Manhattan, uma vista maravilhosa, um pier bem bacana. Vocês vão ver tudo comigo aqui. E desculpa o áudio, que provavelmente vai dar uma estourada, porque eu estou ao ar livre e está ventando, então provavelmente vai dar uma estourada no áudio. Mas não vai atrapalhar muito as imagens não, espero eu. E vamos comigo acompanhar esse rolê aí. Aqui é a estação, como eu falei, ó, que eu acabei de sair, é uma estaçãozinha. E você já sai da estação, vira à sua direita. Olha essa imagem que você tem aqui. Maravilhosa. Do pessoal curtindo a vista. Ilha de Manhattan lá no fundo. Olha que visu. Maravilhoso. Que você tem aqui. Meu, que bacana. E aqui é tipo um pier, olha só. Pra você fazer um lanche, alguma coisa. Você vem aqui, compra seu lanche e tal, ficar passando algumas horas com a sua família. Ou sozinho também, lendo um livro. E é um pier, olha só que bacana. Todo de madeira. E as cadeiras aqui para você aproveitar o dia e aproveitar essa vista, né? Maravilhosa da cidade de Manhattan. Caramba, não conhecia esse lugar aqui. Como eu falei, gente, vem para a cidade passear, vem fazer turismo, ou até mesmo você que mora aqui em New Jersey ou em Nova York, meu, sai da sua casa, tá ligado? Não fica intocado dentro de casa, não. Vem passear, a cidade tem muitos lugares que você não vai gastar um dólar para conhecer, apenas o transporte público, e vale muito a pena você dar esses tipos de passeio que eu tô fazendo aqui, e sempre de trem, de metrô, de ônibus, nada de carro, nada disso, você não aproveita nada. A bandeira do melhor país do mundo ali, na minha modesta opinião. Aqui, ó, os banquinhos para você sentar. Olha só que visual, galera. Que show de bola. E tem muito barco passando aqui, muita gente. Eu não sei não se não tá acontecendo alguma coisa especial aqui hoje. Eu acho que tem muita gente aqui. Isso não deve ser normal. Esse tanto de gente aqui não. Deve estar rolando alguma outra coisa que eu não tô sabendo o que é. Mas eu vou perguntar para alguém aqui. Ah, acho que se eu não me engano é uma corrida, hein? De barco, ó. É isso mesmo. É alguma corrida de barco tá rolando aqui. Eu tô vendo ao fundo ali, ó. Tipo umas boias, aquelas boias de corrida. Eu acho que deve estar rolando um evento aqui de corrida de barco. Por isso que tem essa galera toda aqui. Pode crer, deve ser isso mesmo, né? Coisa de vela, né? Tô vendo os barcos ali. Aqueles barcos de vela. É isso mesmo. Mas olha só esse visual. Coisa linda. É, galera, viu como eu falei que tava tendo um evento? Tá tendo mesmo um evento aqui, uma corrida daqueles... Ah, eu não sei o nome específico. Barco à vela, vai. Eu vou falar barco à vela. Mas eu não sei o nome específico do tipo do barco. Eu tô ligado que esses bagulho tem uma par de sentido. Mas é, eu vou falar barco à vela. E tá mó galera olhando aqui.
E, meu, eu tô ainda impressionado com a vista. Eu não conhecia essa. Eu conhecia várias vistas da Ilha de Manhattan, mas essa aí, vista aqui é impressionante. Muito dope. Olha só, galera, todo mundo acompanhando o evento que tá rolando ali na, no rio aqui. E tem muito barco. Olha só, barco pra caramba. Olha os barcos na água. E é aqueles barco a vela ali que tá fazendo evento, helicóptero, ó. Tá filmando o evento também. A Ilha de Manhattan ali ao fundo. Se você virar pra cá um pouco, você consegue ver a estátua. Mas eu não vou conseguir dar um zoom nela, mas ela tá bem aqui, ó. Deixa eu ver o que eu consigo fazer aqui. Ó, ela tá. Pertinho aí, gente. Aqui. Bem bacana. E aqui também tem uma, é tipo uma pracinha só, tem um relógio, de sol aqui, ó. Ele marca a hora através do sol, ó. Bem da hora. Ele marca o horário através do sol. Na sombra do chão. Da hora, né? E aqui é a parte baixa de Manhattan, né? Que fica o World Trade Center, que é o novo. Imagina o dia do atentado, meu. Você estando aqui, você viu tudo de camarote. O dia do atentado das Torres Gêmeas. Meu Deus, que foda. A pessoa que mora aqui nesses prédios aqui, ó. Tipo, acompanhou tudo muito de perto. Olha o vento atrapalhando o nosso vídeo. E ali é a outra parte, que ali fica o Empire State, mais um meio da Ilha de Manhattan. Então é o Empire State, Times Square, enfim, a outra parte. E muito barco na água. Da hora.